Olá, bem-vindo ao canal Vida no Jardim. Eu sou Lúcia Borges, paisagista. Nesse episódio, escolhi 7 espécies de plantas esculturais para o seu jardim. Confesso que foi uma das escolhas mais difíceis que eu fiz, pois eu acho lindo qualquer plantinha, por menor que ela seja. Porém, selecionei espécies que têm sua forma escultural, que se destacam sozinhas em um vaso, em um jardim ou canteiro. Vamos conferir? A primeira espécie escolhida foi o pândano, ou pândanos. Uma planta realmente muito escultural, desde suas raízes até suas folhas e frutos. Ela é uma planta lenhosa, arbustiva, que pode chegar até porte arbóreo, em torno de 10 metros de altura. Possui na sua base raízes e suportes que ajudam a escorar e dar a beleza à planta. Seus caules se ramificam e possui folhas grandes em formas de leque espiraladas. Seus frutos, quando surgem, são grandes esferas, bem cilíndricas, muito ornamentais. Você pode usar tanto no jardim quanto um canteiro a sol pleno. Ela aprecia também solos úmidos. A segunda espécie, inclusive eu já falei aqui no canal, vou deixar o link aqui na descrição, é a linda pata de elefante onolina. É uma planta também muito escultural, que tem a sua base bem dilatada e por isso o nome popular de pata de elefante. Possui porte que pode chegar até 3, 5 metros de altura e suas folhas são longas, bem lineares. Ficam lindas em vasos, bacias, como também canteiros ao sol pleno, sozinhas no meio de um gramado ou em conjuntos. Porém, ela necessita de sol pleno e terra um pouco mais drenada. Ela não gosta de água frequente. A terceira espécie vai representar os cactos. Apesar de não ser da família cactácea, a eufórbia ou cacto candelabro é uma planta também maravilhosa. Sendo uma euforbiácea, ela é uma planta que tem a seiva tóxica, cuidado no manuseio, porém quando plantada no solo, ela pode crescer e se transformar em quase uma árvore de tão grande que fica. Suas flores são pequenas, decorativas, são pontinhos amarelados, não são tão exuberantes quanto as flores dos cactos. Porém, existem lindos outros cactos, cacto bola, cacto espiralado, cacto monstruoso, que também forma lindas composições áridas no seu jardim. Lembrando, sendo suculenta, tipo cacto, gosta de sol pleno e pouca água. A quarta planta é um capim. Eu acho lindo o capim dos Texas e outros tipos de capim, outras gramíneas. Só que esse é exuberante, o capim dos pampas. Grande porte, pode passar 2 metros de altura, com folhas lindas, finíssimas, lineares e também com suas inflorescências em formas de plumas. Pode ser na cor creme ou também na cor avermelhada, arroxeada. Essa espécie é nativa do sul do Brasil e da Argentina e por isso tem esse nome de capim dos pampas. Ficam lindas soltas no meio de um gramado. A quinta espécie representa as palmeiras. Foi difícil escolher tantas palmeiras bonitas, mas eu escolhi a Washingtonia, que tem o caule muito bonito, tem suas folhas muito bonitas e também está sendo largamente utilizada no paisagismo. Seu caule é demarcado pelas bainhas, pelos restos de folha e com o passar do tempo, ela pode se desprender na base. Suas folhas são em forma de leque e percebe-se um pequeno fio ao redor delas e por isso que ela tem o nome botânico de filífera, Washingtonia filífera. Quando jovens, formam lindos vasos e canteiros, porém ela pode passar de 10 metros de altura e ficam maravilhosas nos jardins. A sexta espécie é a caizuca, uma linda tuia muito usada no paisagismo. Ela, diferente das outras tuias que tem a forma mais triangular ou cônica, ela é toda escultural. Ela é dançarina ao meu olhar. Tem uma folhagem muito densa, verde escura, que pode ultrapassar 5 metros de altura e sua base pode ficar bem larga. Aprecia mais climas amenos, mas necessita do sol pleno. Formam lindos vasos, canteiros, jardins, renques, até cercas vivas. E sozinha no meio do gramado, fica muito bonita. E para fechar, a sétima espécie escolhi uma árvore, o salgueiro chorão. Uma planta linda, de grande porte, que pode alcançar mais de 12 metros de altura. Ela é escultural, pois ela possui os ramos bem pendentes, com suas folhas lanceoladas. Ficam lindas à beira de lagos, soltas num gramado e compõem belos jardins. Sendo árvore, precisa do sol pleno, porém uma característica interessante dessa planta, ela aprecia solos úmidos. Inclusive, é muito cultivada para controlar a umidade do solo. Bom, gente, essas foram algumas espécies
que eu considero esculturais. Vou deixar aqui na descrição uma lista de outras plantas que podem ajudar a você escolher uma bela escultura viva para o seu jardim. E você, qual planta acha escultural? Deixe seu comentário! E aí, gostou de conhecer as 7 escolhidas plantas esculturais? Ficou com alguma dúvida ainda? Me pergunte, comente o vídeo, curta, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal se não inscreveu e até a próxima!